Agora eu tô aqui na gráfica. Maria Olívia vai ganhar adesivos novos. The next day. E aí pessoal, beleza? Sejam muito bem-vindos ao meu canal Travelando no Mundo. Esse é mais um vídeo dessa aventura muito louca que vai ser viajar nessa combinha pelo Brasil e pelas Américas. Hoje eu tô indo numa cidade chamada Iconha, que é aqui no interior do Espírito Santo. Vou sair de Vitória, vou até Iconha, que eu vou comprar a minha geladeira nova. E eu vou mostrar essa viagem pra vocês. Essa é a primeira que a gente vai fazer junto. Many minutes later. Rapaz, o Google Maps me mandou numa bocada aqui, meu irmão. Mal passa um carro, olha o carro passando aí, ó. Eita lasqueira. One eternity later. É isso, pessoal. Eu acabei de chegar aqui na loja de peças, onde eu vim buscar a geladeira da Maria Olívia. Parando aqui nesse lugar maravilhoso, olha só, é a Praia dos Namorados, em Anchieta. Aqui vem muito turista de Minas Gerais e eu e a Maria Olívia também viemos aí, ó. Hoje, infelizmente, eu não trouxe o pombo para mostrar essa vista maravilhosa para vocês, mas eu tenho essa bela geladeira resfriar de 75 litros. Eu vou voltar agora para Vitória, mas antes eu vou passar por Guarapari, vou para a beira da praia e vou fazer um almoço para mim, porque já são quase 1h da tarde e eu ainda não almocei. Eita, ladeirão!
Oliva, estamos quase chegando em Guarapari, mas eu precisei parar porque é na beira da rodovia, deixei ela lá, ó. Muita gente foi lá no meu Instagram e me perguntou onde era esse pôr do sol maravilhoso que eu usei no primeiro vídeo do canal. E venho dizer para vocês que é em Guarapari, na praia de Setiba. Eu fui buscar a geladeira e não podia deixar de passar aqui mais uma vez.